Parceiros cúmplices, o jazz e a fotografia habituaram-se a andar juntos, ou pelo menos muito próximos. Tal como a história do jazz aprendeu a abolir fronteiras antigas, de um lado os sidemen, do outro os líderes, também a memória conjunta do jazz e da fotografia, nascida sobre relações de dependência, acabou a festejar direitos iguais, subvertendo estatutos e hierarquias. Saber que a música de Dexter também se pode ouvir numa fotografia é hoje um lugar comum. E quem, no retrato dos pés dançados de Thelonious, nunca viu a alma do seu piano? Entre nós, de norte a sul, habituámo-nos a ouvir jazz também ao som da respiração de uma mão cheia de fotógrafos, de mão cheia. Um deles é o Kim do Hot Club. De seu nome, Joaquim Mendes, emigrante do Fundão em Lisboa, desde os 18 anos. Das aulas do Instituto Português de Fotografia para o Hot e do Hot para o Jazz, que outra estrada poderia ser, foi curto tempo e longa a paixão. Não há palco que ele não conheça, músico que não tenha lá em casa. Quando se escrever a nossa história do jazz, a cores e a preto e branco, é certo que o Kim andará por lá. Da sua arte falaremos todos nós quando passarmos pela exposição agora hospedada no Hot Club. Com olhares e ouvidos diferentes, cada um ouvindo e lendo as suas próprias histórias. Histórias a várias vozes, solitárias e solidárias. Do piano aos contrabaixos, dos sopros e peles aos pratos, dos cantos a outras cordas. Histórias, ainda, que amanhã serão também um pouco de cada um de nós, como a música que as fez nascer. Obrigado, Kim.